Boa tarde, galerinha. Nós não precisa ir muito longe daqui de Barra do Garça, não, pra gente poder encontrar lugar bom. Olha aqui onde é que eu tô, na Serra do Roncador. Que lugar lindo que nós estamos. Tá vendo? Chega mais aí, pessoal, pra nós poder tá curtindo a paisagem. Poder tá curtindo aqui, ó. Olha só que coisa linda. Tem sim, velho. Tem cachoeira sim. O cara falou pra mim que é descendo aí, ó. Pra onde que vai nessa cachoeira então? Dá um salve pra galera aí. Gurizada. Tem. Valeu, gurizada. Valeu.